Salve, salve, rapaziada. Eu sou o Diogo, eu tô começando mais um vídeo pra vocês hoje. Rapaziada, no vídeo de hoje eu vou estar falando pra vocês do meu primeiro serviço aqui em Portugal, tá ligado? O que que eu tô trabalhando, o que que eu tô fazendo, qual que é a minha função no serviço, tá ligado? Vou contar um pouco pra vocês sobre isso. Demorou? Então acompanha o vídeo aí. Nós tá no motovlog e eu vou falar tudo pra vocês sobre o meu serviço aqui, demorou? Então vamos lá, rapaziada. Primeiramente, já faz 4 meses que eu tô aqui em Portugal, tá ligado? Aí eu fiquei uns 2 meses aí sem trabalhar, né? Minha mulher conseguiu o serviço primeiro que eu. E por que pareça, ela trabalha no mesmo lugar que eu, na mesma empresa, entendeu? Só que ela trabalha na parte de contabilidade e eu fiquei na parte de manutenção, entendeu? Então o que que eu faço? Eu faço o meu serviço é o quê? Manutenção. O que que é o nosso serviço? No que eu trabalho? Qual que é a empresa? Minha empresa, mano, fica no Parque das Parque da Marina, tá ligado? Lá na Marina. É umas casa-barco, tá ligado? Que eles alugam, tá ligado? Tipo assim, ah, o cara veio passar umas férias, eles querem alugar umas casa-barco. Tipo assim, não quer ficar em hotel, ele fica na casa-barco, entendeu? É mó daorinha, velho. Uma hora eu vou mostrar pra vocês aí, eu vou deixar aqui do lado aqui as fotos, demorou? Deixar as fotos aqui do lado aqui, vocês verem, beleza? Então, rapaziada, o que que eu faço lá, mano? Qual que é a minha função? Quantos dias eu trabalho? Qual é a carga horária? Essas paradas, tá ligado? Vamos lá então, rapaziada. Eu trabalho de segunda a terça, aí eu folgo na quarta. Minha folga é bem na quarta, tá ligado? Aí, quarta eu trabalho em casa, na quinta eu volto. Quinta, sexta e sábado. Aí domingo eu tô de folga. Então eu tenho duas folgas, só que minhas folgas não podem ser juntas. Entendeu? Por que que não pode ser juntas? Por causa dos barcos. Tem uns barcos lá, que a rede de esgoto deles enche por dia. Todo dia enche, tá ligado? Aí tem que esvaziar, entendeu? Eles podem ficar mais ou menos um dia só, que aí fica na quarta e na quinta já tem que chegar, eu tenho que esvaziar primeiramente esses barcos, entendeu? Tem que dar atenção a mais neles. E domingo é a mesma coisa. Entendeu? Por isso que eu não posso ter 2 dias de folga. Tá ligado? Só tem eu lá só que faço a parte da manutenção. Tá entendendo? Olha que lugar bonito, rapaziada, ó. O Bernardo tá dando um rolezinho aqui, tá ligado? Fazendo um vlogzão pra vocês aí, contando como é que é meu trabalho. Aí eu vim dar um rolê, tá ligado? E eu vou lavar a moto ali também já. Tá ligado? E é isso aí, ó lá. Mó da hora o lugar, né, rapaziada? Topzera, né? Mas vamos lá, vamos voltar ao assunto. Aí como é que funciona, rapaziada? O que é fazer manutenção num barco? Manutenção é que tem na sua casa, tá ligado? É a luz queimada, é torneira vazando, entendeu? Ah, um forro da casa que caiu, sua casa for de fogo, caiu um forrinho, você tem que arrumar, entendeu? Essas paradas, tá ligado? É isso aí, tá ligado? Não tem diferença nenhuma, tá ligado? É manutenção de uma casa. A luz que queimou, a porta que tá torta, essas paradas, mano. Aí eu olho micro-ondas, geladeira, cafeteira, torradeira, se tá tudo funcionando. Eu deixo tudo em ordem, tá ligado? O próximo cliente entrar e tá tudo funcionando perfeitamente, tá ligado? Esse é meu. É meu serviço aqui, entendeu? Não é um serviço ruim. Gostei dele, tá ligado? Gosto, não é ruim. Não tenho que reclamar do meu serviço. Meu patrão é um brasileiro e um argentino, não tenho que reclamar também. É mesmo da hora. E é isso aí, rapaziada. Pro meu primeiro serviço, eu tô ganhando uma quantia de quase 900 euros, tá ligado? Dá 900 euros, é 800 mais 100 do vale alimentação, dá 900 euros. Não é um salário ruim, porque eu não tenho documentação, né? Não, eu sou ilegal aqui, não tenho nada, só tenho o NIF, que é o CPF daqui, tá ligado? Todo mundo chega aqui, a primeira coisa que eu tenho que fazer é o NIF, entendeu? Como é que eu posso te dizer? Outra opção, tá ligado? Tem que chegar aqui, tem que fazer o NIF, tá ligado? Pra você abrir conta em banco, fazer tudo, tá ligado? É o NIF, tá ligado? Todo mundo chega aqui, tem que fazer, não tem outra opção, tem que fazer. É obrigatório, é um CPF daqui, entendeu? E é isso aí, mano. Eu não tenho que reclamar do meu serviço, ganho bem, não tô ganhando mal pra um cara que chegou agora, arrumou um serviço. Eu não tenho contrato, meu serviço não me deu contrato ainda, vou passar recibo verde, entendeu? Minha mulher é a mesma coisa, não tá com contrato ainda. Só que daí eles falaram que daqui uns meses eles vão dar contrato pra nós. Aí já era, tá ligado? Aí a gente com contrato já pode se legalizar, tá ligado? Tá ligado, rapaziada? Então é isso aí, ó.
Não tenho contrato ainda, mas uns 2 meses aí no máximo. Espero que a gente já esteja com o contrato de serviço já certinho lá na empresa. E demos os primeiros passos para legalização, certo? Mas um serviço, é um serviço bom, não é um serviço ruim. Porque a maioria dos imigrantes aqui vai para obra, então a gente vai para obra, né? Por quê? Porque é mais fácil. Eu não precisei ir, tive sorte, arrumei um serviço da hora, top, entendeu? E é isso aí, rapaziada. Ganho bem, não tô ganhando mal, entendeu? Não é uma quantia baixa, porque o salário mínimo aqui é 700 euros, vamos pôr aí 600 e pouquinho, 700 euros. Não tô ganhando isso, tô ganhando a mais, entendeu? E é isso aí, velho. Entendeu? Agora eu vou deixar um videoclipezão aí pra vocês aí do lugarzinho que eu tô dando rolê, rapaz. Olha que lugar louco, mano. Não, na moral, velho. Aí, isso, hoje é terça-feira. Amanhã eu tô de folga, né? Só que eu troquei o dia da minha folga, eu tive que resolver uns problemas aí. Aí eu troquei o dia de folga, tá ligado? Hoje é terça-feira, onde eu posso estar, ó, na beira da praia dando rolê de xijotão, tá ligado? Ah, e muitos aí têm dúvidas, né, sobre como eu comprei minha XJ aqui, tá ligado? Como eu adquiri ela. Eu vou estar fazendo outro vídeo explicando, tá ligado? Acompanha no canal aí, se inscreve no canal, você que não é inscrito também, pra acompanhar. Vou soltar um vídeo explicando como eu comprei a XJ, estando ilegal aqui em Portugal, porque eu não tenho documentação. E eu consegui comprar uma XJ, ela tá no meu nome, certo? Então acompanha aí o canal aí certinho, que eu vou estar soltando outro vídeo explicando como comprar uma XJ6, comprar uma moto, um carro, sem ter documentação aqui na Europa, demorou? Beleza? Então é isso aí, rapaziada. Vou deixar aí, ó, videoclipezão pra vocês, já que nós volta, beleza? Acompanha o vídeo aí. Rapaziada, tô voltando aqui já, eu vou entrar aqui que eu vou uma lava rápida aqui, né? Lavar a moto, tá ligado? Dar um talento na braba. A bicha tá bem suja. E você que ficou no vídeo até agora, já deixa aquele likezão, se inscreve no canal, você que não é inscrito, ó, dá essa fortalecida pra nós aí, demorou? Só tenho a agradecer a todo mundo que tá aparecendo no canal e deixando aquela fortalecida pra nós, fortalecendo nós cada vez mais. E é isso aí, demorou, rapaziada? Lavar a motoca ali agora, dar um talento nela e ó, ah, esquece. Receba, rapaziada. Aí ó, ali. Rapaziada, ai, bicha tá suja, mano. Falar pra vocês, aí, rapaz, a bicha tá feia. Você tá doido. É isso aí, rapaziada. Já eu volto com vocês aqui. Não vai dar um talento nela. Já que eu volto, beleza? We are reaching for the stars.
Salve, rapaziada. Voltei aqui já com vocês, rapaziada. E esse foi o vídeo de hoje, tá ligado? Espero que vocês tenham curtido. Falando um pouco da minha vida, o que eu faço aqui, o que eu trabalho, tá ligado? Espero que vocês tenham curtido. Finalizei o vídeo lavando minha moto aqui, tá bem suja. Deu um talento nela, agora o bicho ficou limpinho, ó. Ficou limpinho, demorou? Então é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa aquele like, se inscreve no canal, você que não é inscrito, e bora lá, demorou? Esse foi o vídeo de hoje. Falou, valeu, fui!